Staying in tonight and I'm all alone. Feeling okay, then you hit my phone. Saying, babe, wanna meet up? I'm in the car, but I'm done now. Can I come up? Saying, of course, you can come by. I don't know why, but you're so shy. Oh, you're alright. Mm-hmm. Oh, you're alright. I'm gonna shut my mind. When you say what's on your mind, I can see. Olá a todos, eu sou a Daniela e sejam mais uma vez muito bem-vindos aqui ao canal para mais um vídeo. Esta semana vai ser um vlog da semana, porque ainda há aqui umas quantas coisas a acontecer. Então, hoje é segunda-feira, dia 30 de setembro, o meu gato mais novo faz anos, o Pintas, faz 4 aninhos. Nem acredito que já tenho Pintas há 4 anos, e os outros dois há 5. Estive a rever umas fotozinhas de quando ele era pequenino. E a diferença. Hoje foi dia de irmos ao centro de saúde com a Carolina fazer as vacinas. Eu não falo muito sobre a medicação que a Carolina faz, neste caso das vacinas, porque eu acho que é algo muito pessoal, mas pronto, está a fazer as do Plano Nacional de Vacinação e está a fazer algumas extra plano que, pronto, em conversa com o pediatra, acabámos por decidir investir também nas vacinas extra plano, uma vez que ela vai para a creche, porque eu sou profissional de saúde. Então, vai fazer umas quantas vacinas extra plano, que são tipo 50€ cada vacina, mas pronto, é saúde, portanto, perde-se um bocadinho o amor ao dinheiro. Esta semana, não sei se tem assim mais alguma coisa de interessante planeada, tenho que ver, porque esta cabeça, se eu não andar com agendas e que estão lá para trás e para a frente, eu não me lembro das coisas. Que mais? Então, a Carolina já tem 6 meses e já começámos a introdução alimentar. Nós estamos a ser seguidas, estamos a ter o apoio da Débora Loureiro, da página Mãe de Pernas para o Ar, que eu vou deixar cá em baixo linkado. E tem também um código de desconto com ela para aproveitarem no pacote semestral da comunidade dela de Mães de Pernas para o Ar, onde ela partilha alguns vídeos, aulas, workshops, convida certos profissionais a falar sobre amamentação, introdução alimentar, desenvolvimento infantil. É essa área em que ela trabalha. E ela é consultora de alimentação infantil natural e é quem nos está a ajudar aqui neste processo, porque nós optámos pelo método participativo, que é uma espécie de método misto entre o tradicional, as sopas e os purés, que é o mais comum, e pelo BLW, que é basicamente o desmame guiado pelo bebê, em que nós damos a comida no corte e textura adequada e a Carolina pega, leva à boca, come o que quiser ou o que não quiser e há de ir desmamando ao ritmo dela, quando ela quiser, sem pressa. Se não quiser comer, não come, se quiser mamar, mama. Estamos assim nesta vibe e ela tem ajudado bastante porque esta alimentação é todo mundo. Uma pessoa não tem bem noção de que alimentos é que pode introduzir e de que formas, consistências, em que altura da vida deles, não é? Com que idade. Your shadow stretching on the floor while the sun gets low. I got a feeling that the glow deep inside my core needs to breathe to flow. We push it right on through. I know you need it too. Because we have been working hard right from the very start. Who knew we'd get this far? But now it's time for us to stay out until it's late. We've come a long, long way, so we deserve it, mate. Call it a day and celebrate. Celebrate. Call it a day.
a mile in every race. We are duty bound. We push it right on through. I know you need it too, because we have been working hard right from the very start.
hoje é quinta-feira, eu de manhã nunca mostro grandes coisas porque é a altura do dia em que a Carolina está assim um bocadinho mais bem disposta e que eu consigo que ela fique a brincar sozinha e eu consigo despachar as coisas que tenho para despachar em casa, aspirar alguma louça, fazer camas, boca para lavar, o que for preciso. E então é tipo uma corrida contra o tempo até à primeira sesta da manhã, porque depois a partir daí é o descalabro. Que faz parte, os bebês começam a ficar mais cansados com o dia a acontecer e então a última sesta, esqueçam, é um desafio enorme porque não quer estar no berço, não quer estar ao colo, não quer estar na mama, tem que andar, às vezes tem que pôr a mama no marsúpio, a andar pela casa, é uma festa. Quero dizer que são isto? Quarto para o meio-dia, ela hoje até dormiu mais ou menos bem de manhã, ou seja, as noites desde que ela fez os 5 meses têm estado. Enfim, eu estava habituada a acordar só uma vez por noite e agora são 4 e 6 vezes. Enfim. Mas pronto, depois de manhã eu começo a minha rotina mais ou menos aí às 8, 9 da manhã, porque depois começo a ver a luz do dia, já não tenho. Já não consigo dormir mais. Então meto-a na cama com o pai, protegida para não haver acidentes. E pronto, ela dorme normalmente mais uma horinha, hoje dormiu mais 2 horinhas. Agora está com fome, mas não pode ver nada de novo a acontecer, então aqui a câmara é uma maravilha para ela. E depois não quer mamar, só quer agarrar na câmara, portanto vou-me despachar em relação a isso. Ontem também não gravei muito, porque ela está a começar a fazer os seus primeiros cocós da introdução alimentar. E uma coisa para a qual eu não estava desperta, ou nem me lembrei, foi que os cocós da introdução alimentar são mais ácidos e ficamos com o rabinho assado. Então ela quer fazer cocó, até faz cocó bastante bem, não tem obstipação nem nada disso, mas como tem o rabinho assado, fica com dor. Depois eu descalabro porque ela quer fazer cocó quando está sentada à mesa para comer, então depois não come, fica aflita a fazer cocó porque lhe dói, então ela vai parar ao chão e já caiu no chão, pronto. Então ontem foi assim uma logística interessante. Bem, vou-lhe dar de mamar agora, para depois ela fazer a sesta da manhã. E pronto, e depois lá vemos o que é que eu tenho mais para partilhar convosco. Bem, nunca o quarto desta rapariga teve tão desarrumado. Quer dizer, antes dela ter nascido estava muito desarrumado. Mas pronto, estou aqui a organizar roupas, porque a minha vida é isto agora. Tenho recebido muita roupa que a minha irmã me tem dado. Algumas coisas que eram do meu marido, que a minha sogra de vez em quando vem cá entregar. Coisas que foram oferecendo, não sei, olhei. Roupas que já não lhe servem, que eu tenho que urgentemente arranjar caixas para guardá-las na arrecadação. Não sei onde é que vou arranjar espaço na arrecadação para elas, mas pronto. Então ando aqui a organizar isto e vou-vos mostrar mais ou menos como é que isto está organizado. E depois isto é uma coisa impressionante, porque cada marca tem o seu tamanho, a Carolina normalmente está sempre um tamanho acima, portanto neste momento ela está com 6 meses, está vestido tamanhos 9, 12, depende da marca. Pronto, e depois dão coisas de outras marcas, então o que é que eu faço? Com a roupa que ela está a utilizar, uso como termo de comparação para medir. Portanto, usa estas calças, estão-lhe bem. Deixa lá ver a seguir qual é o tamanho, que é um bocadinho acima. Ah, este é muito grande, então se calhar é 2 tamanhos acima. Esqueçam. Isto é uma grande confusão. Agora que eu percebo, porque ao início eu achava ridículo as pessoas andarem a comparar tamanhos. Mas esqueçam, isto é real. Então, ignorando aquela parte ali que o meu marido está a arrumar papeladas e documentos, essa parte eu deixo com ele, que não tenho muita paciência. Ali tenho roupas que já não servem à Carolina, está por meses que ela usou e não por os tamanhos mesmos das marcas, porque, olhem, foi mais fácil assim para mim, porque senão então é que era uma grande avaliação. Depois aqui já tenho alguma roupa que é acima de 24 meses, portanto já há roupas para 3 anos, por aí.
Aqui tenho a roupa que está designada como 18 a 24 meses, mais ou menos os tamanhos que coincidem 12 a 24. E o próximo tamanho que ela, em princípio, irá vestir, há de ser o 12 a 18, porque ela já está a vestir 9 a 12 por aí. Portanto, 12 a 18 já temos. Até já tem coisas de Natal, coisas que a avó ofereceu, coisas que também foram oferta, que por acaso coincidem mais ou menos. Este por acaso até diz 18, 24, mas eu acho que é pequenino. E portanto, guardei aqui porque também é assim, ela vai passar este Natal, 18, 24, se calhar já não vai dar para o próximo Natal. Porque eu estou a contar, ela faz 9 meses em dezembro, portanto aí já está a estar a vestir um ano. Em março, que é quando faz um ano, já está a vestir os 18. Não sei. Ou então não, então pode estilizar e ainda ficar mais meses com os 12, 18, não sei. Mas pronto, tenho aqui alguma roupa mais ou menos organizada. Calças e coisas que eram do meu marido, coisas que eram do meu sobrinho, coisas que foram oferecidas por amigas da minha irmã. Oferecidas, quer dizer, pronto, dadas, aproveitadas, pijamas, casacões, portanto. Olha, em frio ela não passa, porque entre pijamas polares e casacões de rua, está aqui cheio de coisinhas. Pronto, aqui é o que ela está a usar neste momento, que é os tamanhos 9, 12. Ainda tem aqui algumas coisas de 6 meses que estão mesmo, mesmo, mesmo no limite. Porque isto é de Kiabi, mas o que lhe fica mesmo, mesmo bem, já são uns 9 meses. Temos aqui algumas t-shirts também. Aqui são calças que eu comprei da Kiabi, que vinham uns conjuntos de 9 meses. Que ainda são capazes de ser um bocadinho grandes e um bocadinho quentes para esta altura. E tem aqui coisas mais quentes para o tamanho dela, porque eu espero que em breve comece a vir o tempinho quente. Portanto, temos aqui um misto ainda em estação, quente, verão. Tenho aqui coisas que eu acho que ela nunca vai usar, infelizmente, porque estava um bocadinho grande. E são de verão, portanto, não tem estado assim muito, muito calor. Olha, não sei. Mas temos aqui uns bodies de manga comprida, que já são de 12 meses, porque aqui a Kiabi eu acho que veste pequeno. Lá está. Coisas de 6 meses não lhe cabem. As de 9, de partes de cima, eu acho que ficam super apertadas. Não sei se é pelo formato das partes de cima deles. Portanto, 12 meses era o que eu achava que ainda ficava mais. Melhor, pronto. Porque depois também eu costumo usar isto para a noite e para dormir. Os bebés crescem à noite, aliás, as pessoas crescem à noite, não é? Portanto, e ninguém gosta de dormir desconfortável à noite e apertado, portanto. Sim, filha, queres participar no vídeo também? E portanto, gosto que ela esteja com roupa mais confortável e larguinha à noite. Aqui são coisas que são dos 6, 9 meses, exato, que já estão a ficar no limite. São bodies de manga comprida, que também foi empréstimos da minha irmã. Aqui temos camisolas de manga comprida e os bodies de manga curta. Pronto, isto está assim um bocadinho baralhado porque o espaço também já não é muito. Já temos aqui colãs também, que ela ainda não está a usar. E aqui meias. Depois temos aqui, meu Deus, olhem, aqui temos dois sacos de dormir. Este aqui acho que até já vou guardar porque era de 0,6 meses ou 3,6 meses. Já está curto. Este é 6,12 e ainda está bom. Só que estes são TOG 05, portanto são fresquinhos. Eu uso com estes pijamas de manga e perna comprida. Quando começa a arrefecer mesmo, meto-lhe um body de manga comprida com TOG 2,5 porque eu não tenho outro TOG. Tenho que adquirir isso. Os guardas e proteções de muda-fraldas. Um macacãozito mais formal, um casaco de chuva. Pronto, e aqui são casaquinhos e casaquetas e coisas mais quentes, mais frias, umas que estão enormes, outras que estão quase a deixar de servir. Coisas feitas pela avó que também ainda não está tempo, ainda está calor, mas que são maiores e que são mais para agora para esta idade. Portanto, olha. É assim, e depois isto está tudo uma grande confusão. Tenho aqui umas toalhas para arrumar. Pus eu o muda-fraldas agora assim, porque ela está enorme. E normalmente eu tinha o muda-fraldas aqui em cima. E ela já batia aqui com os pés, já tirava tudo para o chão.
Era uma desgraça. Então assim está nesta cómoda. Os pés dela ficam livres. Pronto, e é um perigo porque ela arrasta-se para trás e qualquer dia está caindo daqui. Tenho que estar sempre com um olho no que estou a fazer e um olho na Carolina. Porque isto, esta miúda é uma kamikaze, meu Deus. Que é o cesto da roupa suja que ainda não arranjámos nenhum cesto bonitinho. É o que temos. Ali são coisas que... Enfim. Pronto, e o muda-fraldas continua aqui com os toques cá em cima, os toques cá em baixo, está tudo organizado. Ai, mas olha, um dia de cada vez, porque isto, desde os 5 meses, que está a ser desafiante. Mostrar-vos o que é que nós estamos a utilizar a nível de louças para a Carolina para a introdução alimentar. Temos três babetes, estes dois aqui são do IKEA, que eu comprei porque tinham oferecido este e eu achei que este era demasiado pesado, agora para o início, e estes são mais levezinhos, só que aqui não recolhe tão bem a comida que cai, este recolhe um bocadinho melhor, mas lá está, ela ainda se atrapalha muito com os babetes. É tudo novidade, então ela quer estar mais tempo agarrada ao babete do que propriamente a comer. Depois isto eu comprei logo no início, que era para fazer gelados de leite materno. Utilizei dois, antes de o meu estoque de leite materno se ter estragado. Mas quero ver se faço mais gelado para ela experimentar. Este aqui foi a oferta também, é da Chico e são três recipientes para pôr sopas, frutas, purês, o que nós quisermos. Dá para levar ao frigorífico, micro-ondas, é 0% BPA. Depois temos aqui este pratinho que também foi oferta, também é 0% BPA, tem ventosa, o que dá bastante jeito para pôr lá na mesinha e ela não andar com isto de um lado para o outro. Tem depois aqui este rebordo que supostamente é para ajudá-la a agarrar as coisas. E pronto, dá para ir ao micro-ondas também, dá para ir à máquina de lavar. Eu não tenho lavado nada na máquina de lavar porque estou a usar detergente próprio. Acho que a pastilha que nós usamos para, para lavar a nossa louça é capaz de ter um sabor um bocadinho forte, um cheiro um bocadinho forte para bebê. Depois temos aqui duas pré-colheres que eu comprei na Amazon. Esta aqui assim e esta assim. Que esta aqui eu acho que é mais indicada para sopa e papas, para ficar aqui restos para ela ir comendo. E esta aqui é quando eu quero esmagar alguma coisa que ela vá comendo. Tem ajudado bastante, porque às vezes ela come, nós vamos-lhe dar assim coisas em finger food, não é? Portanto assim cortadas como se fossem do tamanho de um dedo. Só que ela tem muita força e esmaga a comida, então para não dar de desperdiçar, eu vou lá e esmago assim com esta colher, fica aqui o restinho da comida. E depois ela leva a colherzinha à boca. Temos aqui um copo desta marca que eu fiquei a conhecer só agora, que é Easy Peasy, e que é muito porreirinha, muito amiga do bebê. Isto é um copinho bem pequenino, por acaso não tenho aqui, está guardado, mas depois converte em copo fechado com palhinha. Eu para já ainda não estou a utilizar a versão palhinha porque já ouvi dizer que pode fazer confusão de bicos. Há relatos de pessoas que tiveram bebês com confusão de bicos por beberem da palhinha, eu não quero arriscar, daí não ter introduzido nenhum biberão numa chupeta. Portanto, quando lhe quero oferecer água ou leite, para já ainda estou a oferecer-nos de
uns copinhos de café que são um bocadinho mais pequeninos, uns transparentes, que é para ela também poder ver a água e ir controlando-se um bocadinho melhor. Mas depois, mais para a frente, este aqui também parece uma boa ideia para ela treinar sozinha. E tem duas tiny spoons, que são estas pezinhas muito menorquinhas, que são ótimas para um bebê agora deste tamanho, para pôr na boca sem amaguar, porque tem mesmo a dimensão perfeita para o tamanho da boca dela. Pronto, e são estes os utensílios que nós estamos a utilizar para a introdução alimentar da Carolina. Watching you.